chovendo? Certeza? Eu deixei na minha cama aí. Mas eu pus ali, mano. Vem não. Não, eu tirei e coloquei na minha cama. Eu não verifiquei quantas tinhas, mas eu coloquei. Tá chovendo sim. Mário, tá chovendo sim, filho. O quê? Tá chovendo sim, não tá não? Não, dá pra ver, chovendo alguma coisa. Poxa, eu tô vindo daqui? É? Essa chuva aqui. Talvez eu esteja louco. Mãe, mãe. Tá assim não, chovendo? Olha lá, tô espectro chorando. Thank you.
cama, embaixo da minha cama. Tá, Marlon, tá sim. Tá dentro do armário, hein? Tá dentro do armário. O de cá. Vermelho. Fofinho.
across the river, you hear freedom calling, calling me to answer. The river, you hear freedom calling. Certain keep it on. Stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river. Across the river. Eu achei esse look aqui bem perfeito. Por isso que eu não vou mudar. Deixa eu ver se não tá alto. Tá não.
cabelo tá bonito. Talvez eu só tire essa maquiagem. Deixa eu ver se tem alguma máscara de rosto. Que isso? Não, não tem. It's the sunrise and those brown eyes. They're the one that I desire. Esse look veio perfeito também. Eu curti a blusinha. Tinha combinado de baixar. Qual o nome daquilo? Olha. Tinha combinado de baixar algumas telas de fundo. E não deu tempo. Gente do céu, eu digitei no Pinterest. Tela de loading. Nossa, apareceu muita coisa legal. Nossa, eu fiquei tipo de cara de tanta coisa legal que apareceu. Perdi a camiseta. Tudo bem. Ai, que fofinho. Curti. Maquiagem. The guy told me I was a star. He held the door, held my hand in the dark. And it's perfect on paper, but he's lying to my face. Does he think that I'm the kind of girl who needs to be safe? Second, I figure it out. He pushes me away. I won't fight for love if you want me halfway. Lembrei de Mortal Kombat agora. Nossa, iluminador que você quer. Colocar outro cabelo nela.
muito parecido aqui também. Que eu achei linda demais. All I want is love that lasts. Is all I want, too much they ask. Is there something wrong with me? All I want is a good guy. Talvez mudar a calça. Colocar uma calça mais arrumadinha. Nossa. Descobrindo calças. Descobrindo CCs que eu não conheço. Que eu não sabia que eu tinha. Olha, assim. Nice to meet you. Have you been? I can show you incredible things. God, look at that face. You look like my next mistake. Oh yeah. Money in half. How can I do for my kissing? Gostei da calça. Talvez se a gente pôr um vestido fica melhor, né? Olha. Esse aqui é lindo. Agora o sapatinho. Olha, gente. They tell you I'm insane. Got blank space, baby. Now write your name. Eu gosto desse acessório de cabeça, gente. What you want? Be the girl for a month. Tentador, mas não. Não sei. A cor de cima não combina com o vestido, por isso que eu. Ai, tá bonita. Isso aqui nem vai ser muito difícil. Gostei da roupinha que ela tá já. Desafio do Adão e Eva, hein, gente? Nossa. Eu esqueço que tem esse desafio pra fazer também. Vai ser esse. Cadê o chapéuzinho? Tô gostando mais. Tá, vou tirar as trancinhas. Eu vou pôr. I got blank space, baby. And I'll write your name. Na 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 na.
curti assim. Essa música é muito boa. Nossa. Tem rosa. Que eu nunca vou decorar essa música. Switching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. Oh my love. Switching for you. Achei um bug interessante isso aqui. Searching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. Tá bonito, não vou pôr mais nada, não. Calor. Eu acho que eu vou fazer o jogo pronto. Não. Para de ser vergonhice. Fazer o mesmo. Perfeito. Agora a gente põe um. Que é isso? Ah, um sapato. Põe um sapato. Essa música é muito vibes, né? Não sei se vocês estão escutando. Deixa eu ver. Tá bem baixinho. Gente, olha o detalhe dessa mão. Gente, que fofo. Olha que detalhada. Essa skin foi muito bem feita, né? O cabelo tá bonito. Achei assim mesmo. E de frio. Bonitinho. Gostei assim. Eu com preguiça, não. Que é isso? Eu achei perfeito já o look. Eu vou colocar uma touca. Aqui. Um pouco mais claro. O nome dela vai ser Sabrina. Sabrina Tomás. Sabrina Tomás. Ela gosta de cachorro. É uma pessoa alegre. Amante da música. E amiga da natureza.
Cada look dela ficou super perfeito, né? Bora dar uma olhada de perto. Esse vestidinho é muito fofo. Esse daqui ficou muito fofo. Gente. In your darkest times, I was there for you. In your darkest times. Ela ficou muito linda. Ela me lembra Velma. Scooby-Doo 2, será? Eu não lembro o nome do filme. Bem despojadinho. Outro despojadinho. De festa. Que eu achei muito graciosa. Olha. Toma banho. Eu achei fofa. Tá, tá linda. Vamos dar mais nada. Sabrina Tomás. Seria bom se ficasse um bagulho amarelo em todas as roupas que a gente não usou, né? Vamos continuar. A vida do Barrett tá igual a minha, só. Tô enrolando pra estudar pra redes, mas eu tenho que estudar pra redes. Então, não quero estudar pra redes. Matéria tão chatinha, mas tão essencial, sabe, do curso. Se a metodologia do curso fosse melhor, da matéria fosse melhor, sabe? Mas é tão chato. Cause you and I wake up for the summer. Pronto, chega de música por hoje. Por hoje não. Pela live, porque eu quero escutar música hoje ainda. Ai, gente, eu queria saber com vocês se eu conseguia fazer live de pixel art. Pra vocês verem eu fazendo pixel art. Estão dormindo. Vamos acordar, né? Tu? Ai, eu troquei o cabelinho dela. Eu mostrei pra vocês. Gente, ela é uma incógnita porque eu não sei. Tipo, eu não consigo me decidir quando ela tá legal. Para Elliot. Inimigos, ah.
Tu? Vem cá, amigo. Ele tá com comida estragada. Ele tá me desobedecendo, velho. Tu parece sem vergonha. Tá bom, né? Vai lá comer. Coloquei mais quente, né? Tá, amiga, ó. Amiga não, amigo. A gente já fez as coisas aqui. Tá, a gente tem. Tá. Ai, a nossa média, gente, que incrível. Vamos curtir a nossa esposa, né? Vamos sair, né? Colocar pra eles jogarem juntos, né? Como é que eu desligo isso daqui, gente? Coloquei a música do jogo total pra ser mais alta, então a gente vai ouvir mais no cast. Um pouco mais altinho. Ai, gente. Eu queria ir com eles, sabe onde? Aqui no farol. Gente. Porque eles estão sempre no farol juntos. Ah, meu Deus, gente. Um gato. Peraí, ai, Deus. Ele te corre aqui. Larga. Vem cá. É um cachorro? É um cachorro ou é um gato? Cachorro, gente. Sei que era um gato, mas vem cá. Ele te corre aqui, filho. Vem cá, ó. Teletransportar pra cá. Não, cachorro, calma. Não! O cachorro sumiu. Cadê? Ah, ele caiu na água. Ele caiu na água. Tá com vontade de fazer uma loucura. Bora levar esse cachorro pra casa. Vamos levar esse cachorro pra casa. Elogiar ele. Oh, gente, ele tá com fome. Meu Deus do céu. Ele quer ser nosso dono. É. Como que eu faço isso? Como que eu faço isso? Que eu faço? Calma. É uma elogia. E ele dá um petisquinho. Petisquinho. Onde é que tem petisquinho? Meu pai, calma. Calma, gente, que eu fiquei doida agora. Respira. Dá petisco. Oferecer amizade. É, gente. Bonitinho. Como a gente chama pra ser nossa? Quero que ele seja nosso, pra todo sempre. Vamos dar um carinho. Quero. Não, vem embora não. Vem embora não. Perebas, não vai embora, meu filho. Não. Não vai embora não. Como que eu faço? É uma cachorra. Cachorra. Adotar.
Oi, vamos ver se ela quer ser nossa. Você quer ser nossa? Ai, será? Sim. Vai ser perebas. Vamos todo mundo pra casa então. Ah, eu queria ir com a bichinha lá pro farol. Ir até o farol com todo mundo. Vamos lá? Será que eles só vêm juntos? Ah, nem animação, gente. Eu queria uma animação. Mas eu fiz uma bagunça aqui no meu guarda-roupa, hein? Gente, olha que casarão. Tem que bater na porta? Pode entrar, né? Só isso? É um museu? Só isso? Não, só. Pensei que ia ter mais coisa. Ah, tem um cabo aqui. Tipo um museu mesmo. Tem nada de bom. Esse é o tal do farol? Ah não, o farol tá ali. Subir. Bela Elite. Numa nevasca a gente tá aqui fazendo bagunça, né? Ele vai subir ali? Ai, que legal. Tentar ter um bebê com a Gisele. Oi. Ele vai chamar ela. Cadê o cachorro? O cachorro tá ali. Amiga. A gente só tem animal fêmea, gente. Eu quero um machinho também. Tudo bem. Obsessão dos animais. Perebas. Cadê estou, meu filho? Tá obsessivo com o quê? Com o computador. Todos eles ficam com o computador, né? Ai, gente, eu tô bonitinha. Partiu meu coração ver ela no frio lá daquele jeito, gente, deitada. As ideias. Todo mundo pra casa, né? Wake up for the summer. Ué, que é isso? Era bug. Oi. A Perebas veio junto. Ah, é pequenininha a Perebas, ó. Que bonitinha. A gente já vai pôr uma roupinha nela. Construir um lugarzinho pra ela dormir e tudo mais, né? Como ela é um cachorro pequeno, ela pode ficar numa cama pequena. Então, nice. Aqui. Lascou. Tá. Vixe. Tem que ser dentro de casa, né, gente? Não pode ser lá de fora. Lascou. Calma lá. Isso aqui a gente pode pôr pra cá. Aqui.
aqui, ó, um lugar bem livre. E a cama da Parevas a gente pode pôr pra cá, ó. Bem aqui. Né? Pode pôr aqui. A gente põe uma corzinha, né? Pronto, assim tá bonitinho. Aí tem que pôr o bagulho de comida, né? Não tem diferença alguma. Mas não tem coverte. A gente vai ter que ficar enchendo toda hora se for isso daqui. Aí é chatinho, né? E pôr isso aqui também. Isso aqui eu vou pôr do lado de fora, né? Óbvio. Que ocupa bastante espaço. E o que mais? Ai, meu pai, o que mais? Eu esqueci o que eu tava pondo. Ai, eu esqueci, velho. Calma, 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 calma. Comida, comida, comida. Ah, eu vou pôr isso aqui. Mas não tem nem da cor que eu quero. Isso que fere meu coraçãozinho. Tá, ó, eu vou pôr isso aqui, ó. Que não tem na cor preta. Eita, isso aqui não, tapete não. A gente pode pôr aqui. Acho que não vai interferir. A gente apaga só esse daqui, ó. E aí a gente tem mais cores aqui, ó. Tá vendo? Aí, velho. Assim mesmo. Esse tapete. Não. Essa cozinha tá tão vazia, né? Acho que vou pintar de preto aqui a parede. Eu quero trocar essa mesa também. Deixa eu arrumar esse celular. Pronto, arrumei o celular. Não tô gostando dessa mesa mais. Tem que continuar sendo uma mesa pequena. Essa mesa. Olha, de preto fica linda. Talvez tirar essas cadeiras. Colocar outras. Tipo. Olha, essa é fofinha. Neon? Não é neon. Ai, que caro. Pôr um pouco mais pra cá. Talvez seja essa iluminação também.
esteja me irritando. Depois eu reformo isso aqui, mas ficou bonito agora, né? Talvez porque essas cores, às vezes, elas saturam a mente, sabe? Aí, ó. Sempre dando uma arrumadinha. Quarto. Já tem parede preta. Tá legal, será? Será que a gente muda a cor do piso, alguma coisa assim? Né? Talvez seja o piso também. Olha. Assim será? Assim fica bonito também, né? Menos textura, mais legal. Quer dizer, pra mim, né? Quanto mais liso, melhorzinho. Ok. Tipo um granito, será? Tipo assim, achei bonito. Mas talvez só pro quarto. Isso é uma laje. Nossa, hum? Nossa, caro. Tá. Tá bonito aqui, né? Tá feio, não? Tá bonitinho, não tá feio não. Que coisa a gente muda, né? A gente comprou os bagulho da cachorra, que era o mais importante. Compramos. Tem coisa de brinquedo. Quantos brinquedos a gente tem? Deixa eu ver. Temos uma bolinha. Tá bom. Tá bom, tá bom. Mandar a bichinha comer? Vem cá, amiga. Você. Vamos estudar. Lá tomar uma ducha. Vai. E a cachorra? Correndo pela casa. Ai, gente, que fofinha. Melhor aquisição do ano, hein? Ela já vai entrar na casinha. Ela é salsichinha, né? Ai. Que bonitinha. Será que ela briga com um bagulho de limpeza? Deixa eu ver aqui. Ela não briga com o bichinho, né?
Será que ela tá grávida? Acho que não. Muita responsabilidade, né? Mas se ela tiver. Vamos treinar aqui, ó. Da cachorra. Ai, ela é do vinho. Que bonitinha. Que bonitinha, gente. Eita, quebrou o bichinho. Por isso que ele tá fazendo barulho. Coitado. É, amigo, hein? Quando que começa? 17 horas. Amanhã, então. Amanhã já começa. Tá, de acordo com o desafio, a gente tem que completar isso aqui. Que tá quase completando, hein? E temos que adquirir nível 10 em videogame e mixologia. A gente tem níveis altos em bastante coisa. Nossa, robótica, culinária, programação, carisma, comédia, videogame, travessura, mixologia, mecânica, bastante coisa. A gente pode até, ó, dar uma ampliadinha. Gisele, meu amor, só pra desencargo de consciência. Tomara que ela não esteja, não, gente. É muita coisa. Ai, gente, tô nervosa. Acho que não deu. Só tinha um risquinho. Ah, não tá. Obrigada, The Sims. Caso The Sims eu sei diferenciar agora. Amiga, tem alguém na porta aqui, ó. Não sei quem é, não, mas tem. Vamos brincar com a cachorra? Né? Tinha um cachorro branco que passava todo dia por aqui, gente. Não sei se ele era abandonado ou não. Que era igualzinho a Pereba. É,
reparar isso aqui, porque tá me irritando o barulho de uma forma. Eu sempre abro errado. Pode não. Comum e eletrônico. Tá, vamos vasculhar a peça aqui. Pra ver se acha uma de eletrônico. Uma de robô. Eu ia mandar ele cozinhar alguma coisa, né? Vamos cozinhar desse daqui. A gente pode fazer uma comida do campo. Vamos fazer ovo? Vamos fazer ovo. Ovo salgado em conserva, alguma coisa assim. Mas é ovo cozido. Amiga, ajuda o cachorro ali. Pera, você é uma cadela teimosa. Ela raramente muda seu mau comportamento e não presta atenção às suas broncas. Horas. Ai, que sonho. Gente, ela vive xingando a gente, que é isso? Bem que a gente precisa separar dela, né? Eu não sou paga pra. Nossa, imagina. Ai, bolovo. Gente, olha. Ele fez bolovo. Tchau, Rita. Tchau, Rita. Ai, ele tá comendo bolovo, gente. Olha que legal. Amiga, você é muito idiota, porque você. Que babaca. Vamos pedir desculpas, cadê? Como que pede desculpas? Porque ela xingou ele, eu não gosto disso não, gente. Ela xingou ele, mano. Samba.
Ah, gente. Paçoca não, perebas do céu. Vamos lá, deixa essa mulher em paz. Feio pra você, hein? Feio na sua cara. Não pode. Isso mesmo, rapá. Vem namorar comigo, sim. Vai dormir igual nós dois também. Se reclamar, você vai casar também. Um milhão de vezes. Meu coração é seu e o meu é seu também. Vai lá, amiga. Vai namorar comigo, sim. Vai dormir igual nós dois também. Se reclamar, você vai casar também. Meu coração é teu e o meu é seu também. Tá, veio do nada essa música. As ideias. Já vai fazer. Eita, amanhã ele tem aula, né? Comer alguma coisa pra você ir dormir logo, né? Amanhã não, hoje, ó. Oh, família toda reunida. A gente pode fazer uma lata de novo, né? Pensando na mamãe. Vamos dormir. Cachorrinho. Calma, eu quero ver o cachorro. Rosemary. Oi, um bulldoguinho, que bonitinho. Tá. Vai dormir. Você vai dormir também. Que milagre eles não reclamando, gente, ó. Vamos desligar todas as luzes. Minha bebezinha tá aqui. O Elliot, ele vai estudar. Cadê? Ele começa às 8. Belezinha. Tá pra mais quente, né? Tá. Meu coração é teu e meu é seu também. Conta foi R$ 500. Eita. O dinheiro tá bom hoje não, hein? Ai, que susto. Início do período. Começa hoje, tem 5 dias úteis. Nice, então. Deixa eu acordar ela. Amigos, usar o banheiro. Tu tem que usar o banheiro também. Amiga, sai do banheiro. Acho que não vou separar eles, não. Bora levar. A gente vai ter que comprar uma banheira, gente, ó, pra dar banho na pereba. Nossa, todo mundo. Ninguém vai cuidar da pereba, né? Tá, eu vou aproveitar e entrar no modo construção. E colocar qual é o nome disso? De uma banheira. Cadê?
Só que eu não gosto de banheira, porque demora muito para eles tomar banho na banheira. Então eu vou pegar uma ducha. Ducha banheira. A mais barata é 800. Nossa, é muito cara. Ah, esse é bonito. Bonita. Sim, entra por aqui, né? Então. Ficou mais agradável, né? Acho que ficou. Ai, Jesus. Meu pai, calma. Eu buguei, calma aí. Gisele não consegue encontrar seu kit de teste de solo de jeito nenhum. Ela seria capaz de jurar que ela. Calma aí. Ela seria capaz de jurar que ele estava onde o deixou. Será que foi sabotagem? Depois de passar horas procurando, Gisele tá ficando sem tempo. Ela precisa examinar uma amostra antes que o seu chefe comece a fazer perguntas. Confessar? Confessar, né, gente? Ó. Eita. Era melhor do que ser demitida, né? Tá, o Elliot tem aula quando? Em 2 dias. Fazer atividade. Coitada da Gisele. Bichinha, gente. Olha, Tito livre. Então.
Nova de travessura. Depois a gente dá banho nela, gente, é porque a gente tá com muita fome. Mamma mia, here we go again, mamma. Qual o problema, meu bebê? Mamma mia, here we go again. Mamma, a gente não vai ser promovido hoje, né? Dá banho nele? Ah, já tá indo. Água quentinha. Que bonitinho. Usar o banheiro. Comer alguma coisa, né? A mãe de ele não quer, não? Chata que pode ser que ela caia. Ah. De boas. Curti essa música. Ela só tem esse look de cá. Eu vou trocar essa camiseta.
Tomara que não pegue copyright essa música, né, gente? Eu acho que não pega, não. Tomara, né? Eu gostei. Talvez esteja curto demais pra ela. Então eu vou pôr esse bagulho aqui, ó, que eu tenho. E eu acho que eu vou pôr uma botinha. Esse vestido é bonito, hein? Vamos ver as versões. Ai, que fofinho. Nossa, que lindo esse daqui. Eu gostei. De boinha. De calor. Aqui, achei você. Pior que eu nem lembro o cabelo dela direito. É o cabelinho que fica bem nessa reta de cá. I know you were traveling and walking down. É isso, né? Isso mesmo. Isso que ela esteja um pouco sem cor. Tá pegando nada? Nenhum delineado? Uai. Agora eu quero saber por quê. Será que essa é a skin? Que fofinha. Oi, gente, que bonitinha. Não tem verde? Tem. Pra sair. Ai, gente, que fofinha. Ai, de dinossauro, gente. Tem dinossauro colorido. Tem rosinha. Tem verde. O verde fica parecendo que é muito de machinho, né?
Vou deixar verde, porque é da cor verde. Ah, mas ela é muito linda. Que bonitinha. Então, se a gente pôr a coleirinha, não fica aparecendo. Sim, ó. Não. Fica estranho, né? Vou deixar verde. Que bonitinha. O que que tem aqui? Tira isso. Teimosa, arisca. Bora por outro. Qual a gente põe? Ela parece. O que que ela parece? Comedor, que come muito. O que você parece? Terrier escocês, pereba. Eu acho que ela é leal. Ou conversadora? Não. Aventureira. O que você é, perebas? Não sei. Queria pôr pra ela já. Ela tem teimosa e arisca. Pô, alguma coisa boa, né? Tá. Porque ela come. Não. Que ela late bastante. Inteligente. Leal, vamos colocar aquela leal. Pronto. Que bonitinha. Tu. Será que são as tatuagens dela que estão me incomodando? O que que eu pus? São essas tatuagens, viu? Não sei o que eu pus, mas vamos tirar tudo. Tirei tudo. Vamos pôr de volta algumas coisas que eu sei que ela tem. E aí, a gente põe uma outra. Essa é legal. Tem uma outra no braço, talvez. Tá melhorzinha. Eu não tenho tantas tatuagens. Eu tinha bastante, mas eu apaguei. Não era pra ter apagado, era pra ter passado pelo disco C. Não pro disco D. Falei que ela vinha pra casa. Foi promovida ainda, ó. Oi, minha linda. Trabalho tedioso. Nossa, o celular tá morrendo aqui. Deixa eu acordar o bichinho. I can't lie. I can tell you, JJ, baby, wipe your eyes. Don't let her see that he got the best of you. The right take the best of you.
I got a question for you. Is it worth it? Real love you think you deserve it? Can you often set your purpose, say? In a good time, personally, I do my best to support your dreams, baby, get you with me. It's time to boss up. Get your feet in, gotta get out and get your back up. Hit that gym and gotta be fine. Go get a degree, go girl, focus on me. A lack of attention that you need, know you had in for the knee. Hey, oh, okay. Eita, alguém decorou alguma música. Ah, celular. Acorda aí. O celular, ele gosta de fazer, se fazer de engraçadinho, sabe? The last thing that he got the best of you. Right to your hands of you. Ele já fez a lição de casa. A gente devia ter pegado mais matéria, hein? Tá, vamos cuidar da gente, não? Cadê? Acho que eu vou mandar ele consertar o PC primeiro. Olá, amigo. Pronto. O computador voltou. Nossa, que alto. Deixa eu ver se meu amigo tá vivo. Ai. Tem que dar umas verificadas. Opa. Opa. Nossa, esse teclado tá bem travado, hein? Me dá um bom dia bem caloroso. Taca fogo. Tam, tam, tam. Eu não entendi. Calma aí. Tá ligando? Claro. Quem é esses moços que ela conhece, gente? Ó. Tá ficando com ciúmes. Vamos lá usar o banheiro. Oh, meu Deus, que homem exemplar. Aí, filho. Tem alguma coisa da universidade? I can tell you, JJ, baby, wipe your eyes. The last thing that he got the best of you. Girl, I took the rest of you. A gente tem um ponto de fama? Ela tá usando mais videogame do que ele, né, gente? Tá, amiga, ó. Deixa eu... Aqui. Que linda essa sala que eu fiz. Que orgulho de mim mesma. Ai. Será que eu vou com a Gisele? Eu não sei se eu vou com a Gisele. Vamos levar a nossa mãe, o Arthur. O LOL não. Vamos sozinhos. A gente não... Eu esqueci da Gisele, gente.
Tá, vamos lá então. Belezinha. Oi. Brincalhões e piadistas. Tá, vamos assistir o Fogos. A gente pode contar piada. Vamos ser todo mundo brincalhão, né? O piadista. Ser todo mundo piadista. Tá, tem que contar piadinhas por aí, né? Eu não me aguento, não, não. Piadinhas, vamos lá. I can tell you, baby, I got a question for you. Is it worth it? Real love, you think you deserve it? Personally, I do more than support your dreams, baby. Get you with me, it's time to boss. Rita. Ó, tem várias pessoas por aqui. A nossa roupinha, né, amiga? Ele posou na frente da mulher. Coitada. Olha! Gente! Tem pra comer. Tahine? Tahine. Só que é caro. Nossa, pombo, gente. Que fofinha. Tahine é macarrão, né? Nossa mãe, faz um tempo que a gente não conversa com ela. Vamos lá conversar com ela. Flows, it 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 fl
onde que a gente compra? Temos para comprar. Ai, muito caro essas coisas aqui, hein? Ai, eu quero isso aqui. E não, que caro. Tem nenhum baratinho? Não, isso aqui é uma vela. Vou comprar um morteiro. Um morteiro. Saudade. Tá, vou usar o banheiro lá. Tinha um moço de YouTube que ele fazia vídeo estourando bombinha. Não morra, Elliot, por favor. Lá usar o banheiro, fio. Quer praticar programação? Clicar? Ficar concentrado. Garanto nada. Olá, amigo. João! Gente, a gente nem conhece o João. Apresentação alegre. Eita, cachorro. Calma. Calma, gente. Situação. Falei pra você, não é prato.
Mas eu retornei. Eu nem lembro o que eu fui fazer. Fui usar o banheiro. Ah, tá, eu pus o cachorro pra fora também. Pus o cachorro pra fora. Ainda aproveitei pra usar o banheiro um pouquinho. Perdão. Saudade do João. Ele é um sim tão bonito que eu fiz. Bora ver. Se apresenta aí. Não, sua filha da mãe. Meu bichinho. Oh, gente. Filha da mãe. Conversa agradável. Ganhamos bastante coisa. Eu amo fogos artifícios, gente. Acho tão bonitinho. Sempre tem guerra de condomínio, né? Tem dois condomínios que sempre se destacam aqui na minha cidade. Olha essa roupa. Quem é esse cara? Bora pra casa. Ai, gente, ganhou fogo de artifício. Que pena. Você é tudo e muito mais, tudo e muito mais. Sei que sou capaz. Né? Tá, chegamos em casa, depois uma noitada. Vamos dar uma dormida? Vou tomar um banho primeiro. Toma um banho primeiro, depois dá uma dormida. Cadê a bichinha? Ela... Ai, gente, ela ficou esperando a gente, ó. Coitada. Ela pegar alguma coisa pra comer. Ficou linda, né? Essa cadeira. Essa mesa. Thank you.
Que bonitinho. Ou não? A Dina? Quem era a Dina? Nossa irmã? Não, a Catrina já morreu. Quem era a Dina, gente? Nossa tia. Nossa, gente, coitada. Coitada. Que triste. Ela te tem aula hoje? Tem sim. Começou a fazer trabalho, né? Amanhã é Natal, olha só. Tem noite na cidade. Véspera de ano novo. Onde a gente vai deixar nossa árvore de Natal? Aqui mesmo, né? A gente pode afastar um pouco a mesa pra cá. Colocar aqui, só que aí vai ficar um pouquinho no caminho. Só um pouquinho. Gisele vai trabalhar. Tchau, Gisele. A gente nem comprou um presente pra ela, né? Posso lá para carregar daqui a pouco, hein? Se não sou eu quem vai fazer você feliz. Que ela tá latindo? Oi, mamãezinho. Tá, vamos de volta pro PC porque a vida não pode parar. Estudar hoje, verdade, às 11, né? Vem cá, amigo, pegar a correspondência. E aí, moço, bom? Pegamos tudo. Olha, um azevite refinado.
Moço da limpeza já veio. Vender esse microfone? Ou não? Deixa no inventário. Esse azevite. A gente pode deixar aqui em cima da mesa mesmo, né? Tem nenhuma utilidade? Vender então. Vender também. Ele vai pra aula agora, né? Tchau. Tchau, moço. Vai lá, Elliot. Tu consegues. Fazer anotação. A gente tem aula hoje, temos amanhã só. Lezinho, então. Vamos cuidar da gente? Amigo, vem cá usar o banheiro rápido. Tá, vou mandar ele fazer a lição de casa. Ou não, a gente pode andar com a bichinha. Meio-dia? Qual o problema, bebê? Ela tá carente? Tá carente, coitada. Oh, Deus. Vamos lá, dar uma caminhadinha. Qual que é a raça dela mesmo? Não lembro. Uma coisa terrier escocês, né? Vamos correr com ela. Ela não quer. Vamos lá? Essa casa lá. Bonito por aqui, hein? Nossa. Ela queria usar o banheiro, né? Fazer atividade. Vai lá, amigo. I don't know that support your dreams, baby. Get you with me. It's time to boss up. It's okay, get out of here, get your bag up. Get the gym and get the fine. Go get the degree, go girl, focus on me. The liquidation that you need, know you had in for the need. Hey, Oi, Netinho, você tá ocupado? Você pode me visitar? Vamos sim. Quem não chama a gente é nossa mãe, né? Mm-hmm.
A gente nem sabe como tá o Brian, né? E o resto do pessoal. Annalise. Dá uma olhada depois. João. As ideias. João e Frederico são os dois maridos da Rosa. Que é a Rosa. Nossa tia Eliana, né? Eliana. Faz tempo que ela não, que a gente não conversa junto, né? Pra ver. Perguntar sobre o dia. Essa casa é linda, né, gente? Cadê a Annalise? Jurava que ela morava aqui. Ai, tá aqui. Vamos cumprimentar ela. Eu sabia que ela morava aqui, gente. Porque eu pus o Brian e a mulher dele e o filho e a filhinha deles pra morar numa casa. E eu esqueci de fazer a casa da Annalise. E eu também vi o marido dela aqui, ó. Passando, então. Vamos cumprimentar a Annalise. Essa casa é linda, nossa. Bebê. Ele guarda depois. Pra não estragar, né? A Rosa virou adulta. Idosa, gente. Pensei que ela era imortal. Cadê marcas assim? Como imortal. Sona.
faço ideia, velho. Vamos guardar para não estragar, né? Ai, cozinha linda que eu fiz pra ela. Saudades. Saudades do que a gente não viveu. A gente tem que ir pra casa. Tchau, gente. Bye, bye. Bora pra casa. Ai. Porque a nossa mulher não tá bem. Qual o nome dela? Eu não lembro o nome dela. Gente. A Gisele, a Gisele. Nossa. Tanto nome na cabeça. Da Gisele. Oh, minha filha, dá uma choradinha pra se acalmar, velho. Funciona. Tentar alegrar ela um pouquinho. Né, meu amor? Vem cá. Como é que você faz isso? Beijinho, vai. Beijinho delicado. Fazer uma caretinha pra ela. Era Gozo? Eu não lembro. Ai, que bonitinho. Tá, eles vão ficar isso aí por quanto tempo? A gente não fez a lição. A gente faz. Ah, a cachorrinha aqui também. Dormir. Sweet dreams are made of this. Everybody's looking for something. Amigo, dorme aí. Dá usar o banheiro. Who am I to disagree? Travel the world and see everybody's looking for something. A cachorra entrou dentro de debaixo da cama. Vai dormir, rapaz. Lá. Tu vai dormir também.
deixa ele dormir um pouquinho mais. I travel the world and I see everybody's looking for something. Something. Ai, hoje é Natal. Então é Natal. Ela veio aqui só peidar, velho. Tá, tira essas decorações feias. Coloca decorações novas. Aí. Bem-vindo à live. Flowers, come in. Nessa Flowers. Bem-vindo à live, tá? Oi. Manda ele fazer a lição de casa. Ela tá bem de boa. Acho que eu mandei ela andar com o cachorro. Bom dia. Que bonitinho. Deus do céu, velho. Eu tô fazendo a lição da faculdade. A outra tá bem de boa. Decorar a casa. Eu tô bem de boa também. Deixa eu pôr a árvore de Natal. Aqui. Nossa, espaço que ocupa. Não é lugar melhor pra pôr, não? Aqui. E você, como é que você tá? Fazer? Tá. Vamos conversar com ela, porque ela já vai trabalhar, né? Vamos dar de presente pra ela um microfone. Gostou? Ela gostou? Gostou. Essa mulher fica peidando, velho. Tem coisa pra fazer, não. Ela tá de folga? Tá. Olha. Que legal. Eu estava esperando isso. Tá, vamos mandar ele ganhar. Qual o nome?
estudar direitinho. Tu. Não, eu já ia fazer isso. Eita, ele nem levou a lição de casa. Ele levou a lição de casa, tomara que ele não leve bronca. A nossa mãe. Dá presentinho pra ela. Vamos dar canoa? Ela tem uma canoa. Por que você tem uma canoa, minha filha? A gente não tem presente. Comprar. Que a Nina ia gostar de ganhar. Nina, adoraria uma ervinha. Cadê a ervinha? Ervas. Inicial. Ela tá cheia de manchinhas. Ixi, será que ela tá doente? Mas ela tomar vacina. Fala, amiga. Ela chegou da escola. Tá, vou mandar ele. É fazer o trabalho da escola dele. Que eu também devia estar fazendo, mas. Tô aqui. Vai lá, fio. Everybody's looking for someone. Someone. Ele já cumpriu todo. Ligando pra você. A gente não se dava muito bem com a Nina, né? Coitada. Humilhou a bichinha. Ela tava doente, a gente mandou ela pro hospital. Que isso? Planta lixo. Olha. Ai, ela veio lavar nossa roupa, gente. Olha que boazinha. Amigo. Vem cá, ó. Say you remember me standing in a nice dress. Que ele quer fazer? Ele quer ser amigável com a Gisele. Lógico. A outra tá lá. Manda ele ir fazer praticar programação. Que bom. Tem um bolo aqui. Já dá pra gente fazer o aprimoramento aqui, hein?
cachorrinha tá ali. Nossa. Lavo direito não, hein, fia? Queria reclamar não, mas... Nível 7 de mecânica, hein? Cadê a cachorra? Foi correr. Belezinho. Que redundância faz? Reduz a frequência de quebra. Aumenta a quantidade de lixo que pode ser removido antes de ficar cheio. Tá, a gente precisa de outras pecinhas aqui. Belezinha, então. Bora... O que ia fazer? Coitada, vai lá comer alguma coisa. Onde que ele pôs a roupa? Achei. Vai lá. Quanto tu... Mandar você dormir. Ela completou? Completou. Tá, vai dormir então. Vai, amigo, vai. Pronto. O cachorro tá carente.
Um cartão postal? Ah. Tá indo embora? Ei, amiga. Dá um presente pra ele? Não, a gente não tem. Olha! Gente! A gente tem aula amanhã, não tem? Tem. Projetos avançados de lógica. Aconteceu? Ele sumiu? Gente. Que legal. Tá, amigo, vai dormir, né? Dormir, né? Tu vai dormir também? Tu dorme do outro lado, né, ó, Zé? Fazer ideia, rapaz. Ele terminou a lição? Terminou. O cachorro foi dormir. Todo mundo fez as coisas. Deixa eu botar a mesinha. Vai.
comer alguma coisa. Acho que eu vou encerrar a live já já, gente. Ele tem aula hoje? Tem daqui a 4 horas. Tá, vamos fazer o trabalho da faculdade, cadê o trabalho do período, editar. Gisele foi trabalhar. Tem que bater na porta. Nem conheço. Da cachorra. O moço da limpeza veio.
Tá, a gente vai encerrar por aqui, né? Porque já tá um tempão aqui e... Tá bem repetitivo. Eu tenho coisa pra fazer também. É isso, gente. Adiós. Vou ver se minha mãe não tá atrasada também. Tchau, gente. Valeu.